Olá a todos, uma muito boa noite. O meu nome é Rui Araújo e hoje tenho comigo o João Figueiredo, que é o responsável pela CARA Artwork in Progress em Portugal. E vamos estar um bocadinho à conversa. Eu conheço o João já. Vai pra... Acho que já vai para uma década ou para cima disso. Sim. E vamos falar um bocadinho sobre o estado atual das coisas, sobre. Sobre uh, os primórdios do Streetwear, e uh, se calhar vamos falar um bocadinho também do, do estado da nação, do estado em geral do Streetwear no, no planeta Terra. João, uhum. antes de mais, como é que estás? Olá, Tudo aí. bem? Tudo bem, obrigado. obrigado. Obrigado pelo convite. Antes de mais, Pá, vamos, uh, estamos aqui a tentar. Uh, a tentar uh, readaptar toda, toda a estrutura e, um, e já que não podemos estar com os nossos clientes em loja, uh, tentarmos através desta forma chegarmos, chegarmos até eles opa, e, e acho que é importante chegarmos até eles com, com conteúdo importante opa, e, e, um, e quem mais importante que o Homem Forte da CarArt que é uma das nossas principais marcas dentro da loja um, para nos para nos dar para nos dar a, a sua visão das coisas João diz-me uma coisa tu tu já andas metido nisto há uns há uns janitos pá é verdade como Sim, é, que, é algo... como é que como é que tu como é que tu acabas com a cara conta-nos tu hum. Tu como é que começas no mundo de streetwear e, e como é que acabas por ser o homem forte da cara arte em Portugal já há... são quantos anos? 25. 25. 25. Só. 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 Muito bem. Não, mas basicamente eu entro. Quer dizer, a roupa para mim já tem, eu tenho 30 anos de indústria Porque eu comecei na roupa no. Do jeanswear, assim dizendo, do sportswear tradicional, uma marca portuguesa aí do Norte, que era a Crash e depois que era a c E entretanto, trabalhei dois anos, três anos aí, e, entretanto vim trabalhar para Lisboa e trabalhei para uns distribuidores que na altura tinham uma marca italiana de jeans, que era a Gás. Depois trabalhar também dois, três anos na Gás, comecei a sentir que o mundo do sportswear e do jeanswear estava a ficar um bocado cansado, não sei lá, assim, um bocadinho um bocadinho aborrecido, pelo menos para mim, na minha, no meu feeling, na minha visão. E, e decidi uh, dar um passo novo na minha vida, que era trabalhar para conta própria, mas fazer uma loja de streetwear em Lisboa, que era a Big Punch. E fundámos a Big Punch em 1996, em setembro de 1996, faz 25 anos. Por exemplo. Uh, porque sentia que realmente havia, havia algo que estava a acontecer lá fora, mais lá fora, que acompanhava alguma coisa lá fora eu poderia também trazer isso para o nosso país, neste caso para Lisboa, e mostrar, tentar, de alguma forma, mostrar às pessoas um novo conceito, uma nova direção, estilo de roupa, ou de comunidade, seja o que se queira chamar. E então, foi assim basicamente o processo da roupa comigo até 96, e depois a partir de 96. Abri a Cararte e estive ligada à Cararte desde a primeira que ela veio para Portugal, porque havia um distribuidor no Norte, que era o Trabalho em Progresso, porque, do, da qual eu era o vendedor da Zona Sul. Uh, e trabalhei lá até 97, foi um ano, um anidal um E, entretanto, surge o um convite por parte da Work in Progress, do, do Sr. Edino Faie, que é o presidente da Work in Progress e o dono. Uh, surge o um convite de. Se eu não queria agência, era a marca para o país todo. Claro que foi uma, uma situação um bocado. Delicada, porque eu trabalhava com uma pessoa e não queria de modo algum pensar assim, ah, tal, vou fazer alguma neurótica para buscar a marca, mas não foi nada disso que aconteceu. Uh, embora tivesse passado por esse processo todo: filha disto, filha daquilo, gajo de Lisboa, enfim, mas <laughs> isso é o clássico, é o normal, é? que as pessoas tenham a sua legitimidade para pensar assim, mas estavam totalmente erradas. Não, não fiz nada que aconteceu. Houve um convite que eu declinei e demorei algum tempo a, a responder. Posso dizer também, não foi imediato, quer, não foi, porque exatamente estava ligado a uma empresa que era a Trabalho em Progresso para a qual trabalhava, uhum. mas realmente depois de alguma insistência, o meu quarto do foi, é, com 4, 5 de fone, mas ele, ele disse-me que isto é assim, tens de decidir, porque já tornei três vezes, vocês vão se decidir, e uma coisa é certa, onde a marca está neste momento não vai ficar, e tu tens meio país, acho que tu tens a, a, a legitimidade de ficar com a marca. E, bem, depois aí eu olhei para a marca, que era mandarei nula quer dizer, comparando com hoje era, a presença era nula é 27, 98 a marca pá. Desculpa, desculpa interromper-te João, eu, eu lembro-me que comprei as, as minhas primeiras CarArt e eu comprei em saldo uhum. porque opa, basicamente ninguém sabia o que aquilo era pá. E, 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 e o gajo da loja tinha daquilo e estava a vendê-las em saldo com desconto pois. gigante e na pois. altura não sei se tu te lembras da Lazac. Claro, claro que me lembro. Pronto, claro, claro. era. era... Toda, claro. era obrigatório, era traje claro. claro. era traje claro. claro. e claro. eu ia comprar umas, umas lazak e acabei por comprar, pá dois pares de carartes claro. e até hoje continuo a vestir a, vestir claro. a marca claro. para, além, para além de a vender mas, claro. mas continua por favor, desculpa sim, sim, sim e, e, e uh, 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 quando eu me disse que eu teria a legitimidade de ficar com a marca opá, e depois de olhar para a marca e perceber que a marca era na altura era mínimo os volumes que se faziam não era... Naturalmente, era o início, olhei e disse, esta marca tem muito potencial. Pensei para mim, eu vou filmar que eu tive filmar Eu normalmente sempre segui o que a minha alma e o meu coração me diz. E, e, e fiquei e disse que sim. disse que sim, iniciei o trabalho em 28 e estou com a marca, como disseste há pouco, até hoje, uhum. e uh, tentando um destes anos. Construí-la de uma forma sustentável a médio e longo termo, sempre preservando o DNA da marca, a DNA da marca e a estratégia da Working Progress da Alemanha, que é o Ed Quarter, que é a Muito bem. Muito bem. Oh, João, Sim. nós estávamos, eu queria já se calhar passar para a parte funda da, da piscina, porque estamos aqui a falar de, de coisinhas e nós costumamos falar muito do estado das coisas, e, uhum. se calhar costumamos mais trocar ideias do que é que será o futuro, e, uhum. um, e, olhando também para o, para o que estamos a viver agora. Um, eu, eu tenho aqui uma série de post-its e tenho aqui a minha coisa uhum. organizada e eu, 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 eu gostava de saber a tua opinião. Diz-me uma coisa, João: uhum. tu achas que. Quando se fala em streetwear, hum. principalmente pá, a cena europeia, porque há muita, há muita coisa que nós absorvemos dos Estados Unidos e, claro. e, e, e o que temos cá é uma reinterpretação hum. do, do streetwear americano, mas hum. tu achas que a Cararte foi a hum. única. A quando eu falo em Cararte, Cararte, o in yeah, progress. progress. Foi a única marca que conseguiu eh, entender, entender exatamente como é a rua na Europa e entender que, que as coisas não eram iguais Pá. aos States. Pá. Pá, sim. sim, eu acho. Eu não sei se, se, se poderemos dizer que foi a única, mas. Decididamente foi bom, uma das que melhor soube reinterpretar uhum. uh, a CarArte US Workwear transformando-a na Europa na cara Ultimprada, na coisa de que foi, eles conseguiram ver em 90, antes eles foi buscar aquilo em 89 mas depois aquilo só teve força a partir de 94, assim, ele desde o dia 1 que sempre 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 e foi aí que a cararte se na Europa se se vai lá foi o embrião o embrião foi onde ela realmente se instalou nessas subculturas de rua de cidade Paris Londres as grandes cidades principalmente sim sim dando apoio a essas esses pequenos nichos, essas pequenas comunidades assim se pode dizer seja o hipopografia o skate o BMX também uhum. somente estas quatro materiais. E dessa forma, o Work in Progress, o team do Edin Fire, fez um trabalho notável, até hoje, mas na altura foi notável. Essa visão de um senhor que lá estava, um colega nosso, que era o Oliver Drews, que tem, teve uma visão, que era obscuro do marketing, que teve uma visão fantástica, de começar a marca na Europa por aí. E, e claro que ela transformou-se até os dias de hoje, não ficou só aí. Continua a apoiar essas culturas, hoje em dia, naturalmente, o skate, o MX, o s o grafito o hip-hop mas já foi para outras vertentes naturalmente, mas, sim, eu penso que foi uma das marcas que soube interpretar muito bem, mas muito bem, eu queria fazer na Europa uma marca de centenário, na altura, portanto, sim, era centenária de trabalho americano, puro duro nos Estados Unidos, só trabalho, mundo do trabalho. Sim, opá, eu, eu, eu acho que... que houve, e nós falamos já, já há muito tempo disto eu acho que hum, a CarArte soube compreender a rua sim, sim. e daí que se calhar o, o vosso marketing não seja o tradicional uhum. mas é altamente eficaz porque é dire, direcionado exatamente ao target é. e no streetwear eu julgo que há um um, um, um um tretómetro. Uhum. <laughs> ou seja, uhum. há uma capacidade entre nós de entendermos o que é que é treta e ser uhum. muito, muito difícil de tu fazeres a publicidade normal ou de tu tentares abordar o teu cliente uhum. de uma forma normal porque opá, estás a falar para a malta da rua, meu. Para a malta que, que cresceu... Que cresceu, pá, falo por mim que, que cresceu na rua, conhece toda a gente, uhum. e que, por exemplo, uhum. uh, uh, o streetwear não vinha numa revista, num, tu não abrias o telemóvel e sabias uhum. exatamente o que é que era a tendência. Tu tinhas que ir aos sítios, tu tinhas que sair uhum. à noite, tinhas que ir fumar os teus uhum. cigarros, e aí é que tu uhum. vies. E olha, aquele gajo tem aquela peça e aquele tem uhum. a, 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 a outra. E Eu acho que isso que ainda continua, pá. Ainda continua a existir por dentro sim, sim. da cultura. Eu julgo sim, sim. que eu vou dar o um exemplo. A Carhartt Simple Pants. Agora com esta nova fornada de Neodreads. Hum? Uh... <laughs> a... não, não há publicidade. A Carhartt Simple Pants. Não, hum. tu, não, tu não vês calças não. largas não. na comunicação mainstream. No entanto, não. a rua consome massivamente sim sim verdade é? e, e verdade. eu acho que que a Carhartt foi altamente, altamente eficaz uh, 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 ao entender isso ao hum. entender que, que quem é o seu cliente em primeiro lugar porque isso hum. julgo que nunca nunca vimos assim grandes transformações na Carhartt ou seja a Carhartt não passou por exemplo de ser uma marca de skate e passou a ser uma marca de, de outdoor, não é? Sim, sim, sim. sim, sim, sim. Tu, tu vês isso agora. agora Por exemplo, qualquer marca que, que esteja num segmento que tenha perdido um bocadinho de gás, e, tu vês logo que opa, o que é que está a vender muito? North Face. Então agora vamos ser uma North Face. Veste aí uma camisola. Agora vamos passar. O nosso circo agora já não é com, com anões, é com. É. E, e, pois, pois, pois. Não, não sei se, se, se estás a entender o que eu te digo. É, sim, sim. Sim, há há sim, uma sim, mutação sim, muito sim. grande e há uma, uma pressão muito grande para, para fazer para, para as marcas eh, estarem na rivalta quando sim, por vezes sim, isso, isso sim. só vai significar a, a morte da marca. Achas que isso é algo que acontece muito no corporate e eh, talvez eh, nas marcas independentes? Isso não aconteça e seja um dos segredos para, para o sucesso não existir muita primeiro não existir muita decisão por comitê e depois entender o, hum. o, o, ou seja entender em que mar é que se pesca e não tentar opá, hum. assambarcar tudo. Achas que isso tem a ver com, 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 as, com, com, com as marcas de serem independentes ou não, ou na tua visão não, não tem nada? Não tem nada a ver claro. uma coisa com a outra. Eu, eu acho que, em parte, tem a ver, porque uma das coisas mais importantes das marcas, seja elas quais forem, é a identidade delas e, e a, a autenticidade da coisa, que é um, algo que, hoje em dia, não só no mundo da roupa, no mundo do, do texto, mas uh, no mundo em geral, na vida em geral, pouco se vê. Porque as pessoas querem tudo muito rápido. E, e eu acho que, por exemplo, entre uma empresa corporativa e uma empresa familiar, que é o caso da Caracas US, e a Caracas que é Family Business, não é Corporate Company, uhum. essa essa, essa autenticidade é transparente desde o dia 1 até hoje, seja na carta S seja na Caracto de Progress. eu não estou aqui a condenar a, nem a criticar, nem julgar nenhuma marca, nenhuma empresa cooperativa por fazer um trabalho não tão transparente, vá lá, não tão Altíssimo. um fio condutor tão correto, tão autêntico, não é? Não querendo, ah, mas o que é certo é o que se passa isso na corporate companhia, os números têm que aparecer, os acionistas querem dinheiro, não é? Sim. É, é simples. Claro que, o negócio familiar também, o negócio implica, implica lucro. Toda a gente sabe disso. Mas pode chegar, pode-se ter um lucro chegar a esse mantendo sempre a primeira vertebral como eu costumo dizer. O caso da carácter do empresa, se a marca eu trabalho há uma série de anos, isso tem-se passado até ao dia de hoje, irá-se passar no futuro, tanto na Cararte América, na, na, onde está a família, tanto na licença que o Edinho Faia tem aqui na Europa. Portanto, isso é algo que depois também passa para o Conselho da Final, e para o público em geral que consegue entender qual é a marca. Tem que de futebol, ao longo dos anos, que sempre se uma a identificar si a próprio, e nunca andou a navegar para a esquerda, para a direita, para trás, para a frente, agora vamos para... o vento está para o sul, vamos aqui um bocadinho para o sul. Não. não é? isso, eu não estou a condenar, não estou a julgar, mas de certo modo eu concordo com quem diz que há uma diferença e eu acho que é bastante significativa entre as marcas que estão inseridas em empresas cooperativas ou empresas familiares. Eu uhum. acho. Eu acho. Eu que... acho. Eu acho. Que... Eu, eu falo. Eu falo pela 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 nossa realidade de 10 de claro. anos de trabalho bah, claro. já fomos amassados por algumas marcas porque exato, exato. Exato. lá está exato. são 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 outro tipo de visões e, e Estratégia. É, é. E outro tipo de estratégia que, que, é, em que tu é. nem sequer és ponderado. Ou seja, o, exatamente, exatamente, exatamente. O que interessa exatamente. é volume, o que interessa é, é o, a, indústria, a indústria e. Exatamente. Exatamente. e não, e não Ou seja, não interessa, é tão rápido que não te interessa exatamente. criar exatamente. fundações, interessa exatamente. ter é pneus muito bons para passar por cima. Exatamente. De Exatamente. E exatamente, exatamente. Eu, eu, eu penso que mas aqui julgo que, que se quiseres dar a tua opinião, dás. Sei que é um assunto que te coloca se calhar numa posição um bocadinho hum. sensível. Sim. Mas julgo que acontece o mesmo com lojas. Ou seja, nós, nós lá a Holanda abriu desde o dia 1 inspirada por, por duas culturas. Se calhar hum. 3. vamos cá dizer três muito, muito inspirados uhum. pelo streetwear americano e muito uhum. inspirados pela cena americana muito inspirados claro. pela também pela cena casual que okay. julgo que se tu vires estávamos a falar em off os dois sobre o La Reine fez 25 uhum. anos o, o, em uhum. 2020 e, uhum. e se calhar um dos estilos que, que se que o Vince, por exemplo, o, o, e o Said, os dois têm um pá o, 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 aquilo, não é, não é o streetwear americano que está ali representado, porque não tem nada a ver com o com, com streetwear americano. Ou seja, eles não vestem calças largas, nada disso. Uhum. Mas vai buscar muito da cultura casual uhum. inglesa que eu acho uhum. que uma, um grande piadão uhum. uhum. Principalmente porque é uma cultura é uma subcultura que nasce dentro do futebol e é muito raro, não há, não, não, não há nenhuma forma de vestir. Para além dos casuals, não há nenhuma forma de vestir que tenha nascido no, no futebol. E depois gosto Bom. da história, não é? De, de, dos ingleses Bom. irem ir às competições Bom. europeias e roubarem as roupas em... <laughs> em Itália <risos> <risos> para rocar depois. <laughs> Opa, mas quero... voltando à minha linha, para não perder que eu tenho Sim. esse problema, uh, o que eu acho é nós nós temos um, uma ideia muito vincada do que, do que queremos e. e e para o que trabalhamos. Hum. No entanto, acho que e este é um tiro direto ao skate. Posso posso ser posso ser assim, Durinho. Hum. Acho que é um tiro direto ao skate. É hum... muitos dos lojistas estão a vender é. a sua autenticidade. Ou a deslocarem-se da sua área de, uhum. do seu, da, sua, da, da área que, que percebem que dominam uhum. para depois virem entrar noutras áreas pá, e hum, tirar um bocado de brilho à coisa. Tu, tu achas que, que este fenómeno agora de. de de tanta visibilidade que veio com, não tanto com o streetwear, mas com o lifestyle hum. tem os seus dias contados achas que é algo que, que será sustentável o que é que tu vês a acontecer? Opa, eu, eu, eu acho que em relação ao, ao skate hoje em dia, por exemplo, que, que cresceu imenso no nosso país e lá fora e, e que realmente há muita gente que sai um bocadinho do, do, da sua zona de do trabalho que sempre teve para agora vender skate, porque acham-se que é uma skate shop completos, coisas que a Big Punch nunca fez porque uh, nunca vendemos skates vendíamos skate, é a edição de skates, é de skates nunca, nunca fomos para uma loja de skates apoiávamos também o skate uhum. há pouco é trend, o skate tem ciclos como tudo tem ciclos, e agora está num ciclo muito muito bom e está em alta o, o, o skate tem ciclo si, e toda a gente, eu vejo no show como já a vender muito skate completos e isso, faz o parque e eu fico às vezes a olhar para as pessoas e interrogo-me para mim também não quero entrar em choque com eles e me interrogo e digo claro, nesse... porque, porque... Porque, porque se a, for, se a for sei lá, batatas, vais vender batatas máscaras é? máscaras máscaras, tá? máscaras, presente, máscaras <laughs> vacinas dizer, <laughs> <coughs> é, isso que, isso, é isso que eu não consigo não consigo perceber ah, é lá. Opa, eu não estou aqui para julgar ninguém só estou a dar a minha opinião e falo, exatamente é, é, é uma coisa importante que eu acho sempre importante foi epá, sempre seguir os meus instintos e tudo o que é relacionado com o meu coração e é e nunca me tentei desviar disso, simplesmente de saber porque, de certo, em determinado momento o skate estava a vender muito e no fim, não fui meter o loja ou as marcas mas isso depende também, lá está de pessoa para pessoa e do que é que cada pessoa entende o seu negócio e a sua casa, o que, é que, o que é que pretende passar também para o consumidor final ou para o público em geral do, que é que, do trabalho que está a desenvolver penso eu penso eu é? E, portanto, o skate é um, é um ciclo que está em alta. Claro que depois vai ser o seu, o seu ciclo em baixa. Como estes 30 anos que eu já passei por isso, já vi ele em alta e em baixa. Mas realmente não, não consigo, embora eu adoro o skate. Porque o skate nunca vendeu nada mais a não ser um lifestyle. O skate sempre vendeu isso, sempre. E acho assim que o skate, a vender. o skate é, eu, eu julgo que há skate e, e surf, hum. tu compras uma cena, hum por isso tu, tu compras um bocadinho a cena por isso é que tu tens uhum. tantos bonecos iguais dentro da cena uhum. porque eles compram eles compram um bocado aquilo uhum. é tu, opa, agora vou ser skater então tenho que ter esta uhum. sapatilha uhum. e uhum. esta prancha e esta calça que agora é larga e depois passa a ser justa uhum. Só, uhum. Só, no skate tu viste isso no skate é interessante porque passamos de calças largas no skate uhum. Uhum. Para, para skinny jeans, Pá, sim, sim. que devem ser a coisa mais desconfortável de sempre. Sim. Mas, mas sim. há, há estas, é estas coisas que, se calhar, no streetwear. E voltando, de fazer aqui o, o segway, uhum. voltando ao, ao início ao que estávamos a falar. O uhum. streetwear é bastante é bastante rombo Streetwear hum. acho que é demasiado guna para para não desmontar essas coisas rapidamente acho que, hum. ou seja eu julgo que o meio em que nós nos inserimos é demasiado real, Sim. estás a entender? não há espaço para tu Sim. vires com o boneco porque depois dentro do grupo as pessoas entendem, dizem opá Está ali um boneco, hum. meu. Como é, que, como é que és a sério? Como é que tu, é que tu és tirando esse boneco? Hum. E, e hum. eu julgo que é uma coisa muito muito específica e eu acho piada, porque a, a, a CarArte é muito, eu julgo que a CarArte é muito isso, é muito real, ainda hoje estava a, a preparar aqui o, o live contigo, pá, e fui, fui aqui aos caixotes, que eu mudei de casa há pouco tempo, e fui aqui aos sim. caixotes tirar as, as revistas da CarArte, pá, sim, sim. Estive, estive a dar uma, uma reviravolta, Uh, nas, é. nas revistas da Cararte oh, pá, e, e todas as campanhas, principalmente as campanhas de 98 para a frente, Sim. Oh, pá, as campanhas eram muito reais. Tu não hum. vês, não é? tu não vês aquele trabalho todo de, de produção de estúdio, nada disso. Pá. É tudo na rua, tudo situações às vezes até caricatas. Hum. Ou, é ou diferente. É e eu julgo que é isso que que, que diferencia a marca de, do resto que está Sim. no ecossistema. Sim, estou Sim, de acordo. Porque, mas mesmo hoje a comunicação da Carácter é diferente dessa altura dessas revistas dessas que tu foste filhar que são autênticos tesouros que tens aí a Eu também tenho todas as guardadas. Uh, mesmo a comunicação que era completamente diferente de hoje. A, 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 a autenticidade que, ele, que, que a Working Progress passava na altura, em 98, 99 ou 2000, exatamente hoje em 2021, a mesma autenticidade, diferente a forma como comunica, porque também a marca ficou mais madura, também o espectro do, do, do público. Uh, uh, o Young Target da rua que faz skate, BMX, e hop ou ouf, punk ou qualquer coisa, né é outro tipo de pessoas, porque também, caralho 25 anos na as pessoas que tinham 15 anos, às alturas têm 40 é? ou vice-versa, tinham 20, às tem 45 e, e eu acho que o, o, o mais importante foi que nessa altura em que eles comunicavam uma coisa mais, entre aspas, crua com fotos cruas normais e coisas caricadas como dizias, e, e a comunicação do sido é totalmente diferente o, o mais importante é que a autenticidade da marca está lá e o público conhece isto tanto o público que era cliente de Caráter quando tinha 18 ou 20 anos, hoje tem 40 ou 45 ou 50, como os miúdos que hoje têm 18 anos, 16 e 17. Eles percebem que a Caráter é uma marca de valor seguro, com identidade, com história, com qualidade. Com... E isso é muito importante, muito importante, um é muito importante. É muito importante, Seja na Caráter, seja em qualquer marca. João, falando, falando desta, desta coleção que está, que está agora a entrar. É loja primavera-verão 2021. Uhum. Uhum. tens já alguma algumas peças as tuas cinco peças favoritas desta coleção? O que é que tu o que é que tu opa, eu, opa, Gosto muito da Rag Single -pant, bastante. Uhum. Rag Single -pant, gosto imenso. Gosto muito da Klondike -pant, que é uma calça que eu, eu visto bastante. Johnson o Sheen Johnson bastante muito bom muito bom. Uhum. E, e depois gosto de uma Uda Chase Sweat, clássico, não é? Sempre. Sempre. Toneladas. Exatamente. Toneladas. E exatamente, exatamente. E gosto de pá, um Detroit Jack. Uhum. Um clássico também. Coisas intemporais. Já são peças intemporais, ao fio ao cabo, né? São peças que eu uso hoje, usei ontem, mas uso amanhã. É? Nós é temos, uma, temos uma peça interessante desta coleção que eu gosto muito, que é a, a Showy. Eu sei, eu sei. nós hoje publicamos eu hoje publiquei uma fotografia no, no Instagram da, da campanha vi, da campanha original do print original eu vi, eu vi, eu vi. E, e acho um piadão porque a Cararte e se calhar passa um bocadinho eu ao vi. lado passa um bocadinho ao lado dos dos nossos uh, clientes que a Cararte uhum. tem vindo a reeditar as campanhas gráficas que fez Sim, sim, Ao longo do né? tempo, agora em é, todas as épocas, É verdade, pá, é, e, verdade é verdade. É da, verdade. Me, da mesma forma que, por exemplo, se calhar os clientes não sabem, mas a linha states sim. nunca é igual a todas as épocas. Todas as épocas têm, têm, têm alterado, Exatamente. têm mudado. Exatamente. Nós, temos, Exatamente. nós já não temos todo o nosso stock de, de wavy states. Porque opa, há clientes que, que já sabem e, e adiantam-se, mas claro. se calhar dava essas duas e, e depois estou contigo no Detroit. Sim, sim, estou sim. contigo no ah, Detroit. Clássico. E opá, Chase, é t-shirt, o de sué, Sweat, de jacket, e <laughs> sleeve jacket, tudo. tudo, jacket, tudo. <laughs> é verdade. É verdade, é, é verdade. É, por acaso, é verdade. Hoje, hoje não estou de, de Chase, o que é, é raro. Pois. Mas fui tirar o Man do. Ah, bom. Do Vaco. Muito bom, muito bom. Undefeated, grande marca, espetacular, marca. Olha, João, diz-me uma diz coisa. Em termos de marcas que, que tenham aparecido no teu radar, hum. o que é que o que é que tu achas que, que está que está bom? O que é que, que está bom para, para apanhar? Ah. Eu acho que de coisas novas e recentes é não vejo assim lá. posso dizer, grande... Expressão de marcas que poderão vingar no mercado. Eu acho que as marcas que estão, estão, e tu sabes quais são, né? Carrados, Fred Pérez, Levis, pá, isso continua, são as de sempre, e Setúci, porque é a Setúci clássico também, né? é difícil, difícil de obter, porque eles cada vez estão a cortar mais a abertura de clientes e o crescimento da marca, uma estratégia, há 4, 5 anos de Setúci América. Uh, mas de marcas novas, assim, não tem assim. Pá, gosto de uma Patagónia, claro, gosto de uma Patagónia, uhum. né? mas uh, não vejo assim roupa. Ah, pá, há umas coisas interessantes uh, uh, de marcas, uh, mas olhando para o nosso mercado português, acho não, português, há, pois... não há. Não tens massa crítica uh, para trabalhar. Ah, porque há marcas, gente? porque há casar. Há, há. Ah, sim, então, só que acho assim, que. que... E, ah, e, é, e é isso que vezes, que, mas... que no ah. no, a nossa estratégia de, de comunicação para este agora para este novo ano, porque tendo em conta as, as atuais circunstâncias, temos que olhar muito mais para, para as redes sociais e temos que olhar uhum. muito mais para a internet e, e, uhum. e acho que a nossa estratégia passará um bocadinho por, por, por mostrar às pessoas Uhum. E por educar uhum. acerca do que está para trás, porque uhum. jogo que, que cá falta falta um bocadinho de cultura. No nosso mercado falta falta um de cultura, não há massa crítica e não, não há consistência, percebes? O problema Bastante. também é esse, percebes? As pessoas mudam aqui o um grande problema, mas eu, eu acho que isso tem a ver com os dias que vivemos hoje. E quando digo isto, digo os dias que o mundo em geral, este planeta a terra vive, que é tudo pá, a mil à hora. É tudo uhum. bom, tudo bom, ninguém, ninguém desfruta nada, ninguém tem uma coisa que gosta mesmo a longo termo. É tudo, hoje gosta, amanhã não gosto, hoje é amarelo, longo termo, amanhã sou skate, depois sou depois. Pá, percebes? Fala, olha, falta identidade, falta autenticidade. Foi o que eu comecei quando com disse no, no início da conversa. É exatamente isso que falta. Não só no ramo onde trabalhamos, no, onde temos o nosso negócio, onde temos a nossa vida, mas de uma forma geral. Exatamente. Claro. O, o, a da tecnologia é bom por um lado, é péssimo por outro e não há, não, há, não há consistência, não há, consistência, não, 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 não há é muito difícil encontrar uma pessoa autêntica, uma marca autêntica, um restaurante autêntico, e vários isto falado de uma forma geral. Sim, é, tudo eu, eu, parecer, é tudo parecer ser, o, o, o ter é isso ser, que eu te digo, ter, ter, eu, eu, ter, eu, ter eu julgo parcecido. Eu julgo que há pouco humildade, não que... sei. Há uma, há uma necessidade muito grande de parecer e não Exato. de ser Exato. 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 E, há uma, e há uma incapacidade de assumir que nós não vamos poder beber tudo o que existe na, na matriz da, da vida ah, pá, e tens que por vezes aceitar a mão, a mão que te é dada claro. será claro e agora vamos entrar aqui um bocado na, na voltar à rua eu gosto de falar da rua uhum. se calhar quando quando andávamos na rua levávamos aquela liçãozita de aquele banho de humildade e o isolamento que a internet veio trazer uhum. se calhar faz com que isso não aconteça e, e pá, eu acho que acontece muito mais cá em cima do que em baixo que é o, o, aqui em cima há muito hum, a crítica fácil, ou seja, tu, tu ninguém é ninguém está imune à crítica tu, tu sais e tens logo alguém olha, olha para ti, meu, olha como é que tu vais vestido olha olha, olha, olha para isto há sempre uma, uma facilidade muito grande para uhum. fazer para, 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 para para custa tá com o rei vai nu e, e eu acho que hum. se calhar é um bocado isso é, é, a, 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 as pessoas não, não querem não querem não querem aceitar que, que por vezes tens que escolher uma estrada e, pá, e não, há, não há uma saída não podes, não podes chegar, sair pá, para esta estrada e depois pois, dar a volta e entrar na outra porque pois. não vais sair daqui vais andar sempre Exato. pá Exato. são todas estradas Exato. Hum, de acordo. Opa, e e, e se, calhar, se calhar por isso pá, é que é tudo tão, tão rápido e tudo tão... É, e, tão, volátil, é, é, é fraco, volátil e é, volátil, fraco, pá, e, mas é algo pá, temos de se adaptar e nós vivemos neste mundo de hoje, é assim que está a avançar, é assim que está a caminhar o mundo, mas não é aquilo que mais me agrada. É assim, Eu acho que, que estamos aqui perante o efeito... O nosso mercado sofre daquilo que eu gosto de chamar o, o efeito all-star, que é agora, este ano, o que é que vai dar? Exato. Este ano vai dar all-stars brancas. All brancas e toda a gente compra all-stars brancas e toda a gente anda de, de farda. É verdade. A farda, é verdade. não é? é Funciona é. tanto em Portugal a é verdade. farda. É verdade. E, é verdade. E, é verdade. É verdade isso é um bocado cultural, sabes É um bocado totalmente cultural. Porque é um país que, como é que é dizer, o direito à diferença, é, como é que é explicar? O direito à diferença é uma coisa... Não é aproveitado, que eu... não é espremido. É, é, não é? é? é, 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 é? Exato. Não usas exatamente. essa... Tu, não, tu, tu gostamos de falar tanto em liberdade, mas ainda somos muito tacanhos, exatamente, muito fechados. Exatamente. Exatamente, exatamente. E o direito à diferença é uma coisa que eu sempre, uma que eu prezo e sempre prezei muito, nunca recebi rebanhos, sempre fui um bocadinho ao lado da coluna do rebanho, do grosso da coluna, sempre andei ao lado, desde muito novo, desde muito novo mesmo, 14, 13 anos para aí, e, ah, e mas realmente é um país de muito rebanho cultural, cultural. Sim. Ah, Sim. nem sei jogo... é se nos tempos das minhas filhas ou dos nossos filhos isto irá mudar, poderá estar melhor, porque está melhor mas portanto, temos muito um longo caminho a percorrer nesse, nesse sentido de as pessoas terem direito à diferença mas o facto de terem direito à diferença que todos nós temos assumir essa diferença não é? e não Sim, terem. eu acho que é, é mais por aí é. Não não, é não não há não há tomates para Exatamente. Exatamente. assumir Exatamente. assim é pá eu, go eu gosto Exato. eu gosto Exato. disto eu, exato, pá, exato. Eu, por exemplo, exato, exato. Eu, eu uso UDIS 340 dias por ano. Hum, exato. E acho incrível como tu podes ser criticado por isso porque hum, é fácil. Já és, um gajo, já és um gajo com quase 40 anos, não é? Andas, oh, Deus. Todos, os, andas todos os dias do Woody, és, és drogado, <laughs> és droga... Opa, E mesmo que quisesse ser drogado, isso é, é uma liberdade que eu tenho, pá. Exatamente, é. é? é exatamente. Isso é uma das é. coisas lindas em Portugal. É que tu tens essa liberdade de, de fazer isso, de dizer assim, pá, agora uhum. profissionalmente vou, vou me dedicar a ser drogado. Profissionalmente, vou ser é gordo e, e podes é verdade, é verdade. Epá, mas isso eu achei cultural. Amiga. Nossa, cultural, sabes? Epá. E temos ainda um longo caminho a percorrer, como dizia há um bocado, porque é um você Fui muito castrado por várias situações. Foi muito acho tempo, isso. muito tempo com medo, muito, não é? Já no, é? É, é, novo. No não fa não é. fales, não. meu, não fales, não fales. Exato. Não fales, Exato. Tá? Exato. Não fales Exato. pá, porque depois, pá, alguém se chateia Exato. e tu Exato. és apertado. É sempre. Exato. Acho que é falta, acho que falta um bocadinho de ah, ah, pá, e se calhar isso vem um bocado com a cultura punk, com... pá, com mostrar. A... Mostrar o dedo e dizer assim, pá estou-me bem a borrifar vocês acham, pá, eu estou-me bem a borrifar, vou fazer o que eu quero. E como eu quero. E como eu quero, vou fazer. E acho que ainda há muito pouco disso na sociedade. Ah, infelizmente há. Ah, cada vez somos mais cordeiros, cada vez somos de dizer mais à mãe, cada vez dizemos que sim, cada vez temos mais receio de, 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 de nos impor e de reagir. Mas... Sim, não, eu acho que, eu, desculpa interromper João, eu sim. acho que isso que acontece, só que acontece, no, no, <laughs> ou seja, nós, nós uh, as pessoas, o que vês, é a malta insurge-se, mas insurge-se contra coisas que não se deviam de surgir. Uh, ou seja, o que tu vês agora na pandemia... Pá, eu acho que num problema de saúde pública... Uhum. Meu, não... estás a discutir liberdades... Uhum. Qual é que é a tua ideia? Isto é um condomínio grande, meu. Há um problema grave. Claro. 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 Vamos claro. resolver o problema, ok, Exato. que... Exato. E eu também gostava de... De sair à rua meu e onde me apetecesse baixava as calças e Exato, ali não. um grande opa, mas não pode Exato. ser, não é? Claro que não. E não, há, não. Há, há, acho que as pessoas estão, estão, estão perderam um bocado de foco. Acho que há malta que perdeu um bocadinho de foco e que se uhum. deve, deve focar novamente. João, para, para começarmos aqui a, a, a pensar em fechar isto. Pá, música, o que é que tu tens ouvido? Diz-me lá. O que é que tu andas a ouvir? O que é que, o que, é que está na tua playlist? do, do, do se todo o tipo de música daquilo, daquilo que eu considero bom. Né? Daquilo que eu considero bom, mas uh, as minhas raízes estão sempre ligadas ao punk, ao Wave... Uh... Blues, né? é? Uhum. Uh, portanto, eu ando sempre dentro do que eu ouço, embora o também não seja clássico, de vez em quando, naturalmente, mas uh, sim, antes sempre ali um, ouvir música um bocado, hip-hop, nikkei e essas coisas assim, black flag, e, essas clássico. coisas que, percebes, nunca, é de onde eu vim, de onde eu gosto, claro que acho tudo que é bom, de vários estilos musicais, mas sim, antes sempre dentro dessa situação Música mais punk New Wave, blues. Uhum. Oui. Oh, pá, eu ando, eu ando, eu tenho que me tratar porque um, pá, comecei a, a, a pá, comecei a ouvir uh, MF Doom E... Um, uhum. oh, pá, estou a limpar tudo o que existe da discografia dele, só que é um uma teia de uhum. meu, o gajo tem. Pá, mil pseudónimos e Sei. é mega complexo. E já nisto há meio ano e <laughs> está a <Sei>. tornar doentio. Doentio, <laughs> já não, não. O se o pessoal gosta, deve ir, né? claro. não é? Doentio. É doentio. Estava-te a te falar. Eu, eu esta semana já vi o Laheim duas vezes. Boa. pá Olá porque vi a prima vi pela pá, sétima vez pois. Pá, já vi o Scarface também já vi pela pá, aí umas 30. Uhum. e eu sou daqueles gajos que faço isso eu leio livros duas e três vezes meu e, ah. e que os filmes faço igual os igual pá. faço Desmiuçar. De Desmiuçar, sarpa é essa a palavra é essa não? acho que não se apanha e o pai e, e o eu... La Reina é um filme importante para, hum, para quem quer hum. compreender um bocado a cultura, é muito importante de ver. E o, ah, e o Kids, meu. Eu acho que o Kids é a versão Hard. Não, o Kids, o Kids é a versão Hardcore americana, não é? É, é assim muito anos. No... É, é assim muito, é muito anos 90, não é? é tipo, pá. cuidado com a droga Cuidado com a droga, mas, vamos te mostrar porque mas... é que a droga. Cuidado com a droga, cuidado com a sida vamos te mostrar como é que como é que corre mal. Vou te mostrar. <laughs> mas esses, esses dois filmes são, são, acho que são básicos para entender a coisa e um... sem dúvida. Oh, pá, e há uns documentários também muito bons que a que a Fred Perry fez com e, pá, ah, poxa, já vi alguns sons das subculturas. Bom inglês são tão bons hum. Há os modos que com os, os, yeah. os eu... com os gajos do scar yeah, isso, é brutal. isso é brutal Inglaterra tem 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 um se calhar de, de neste meio onde estamos Inglaterra Inglaterra tem tem um pá, o maior legado de subculturas e, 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 e por, por exemplo, eu tenho pena de eu tenho pena da Ben Sherman em, em Portugal não ter qualquer tipo de, de peso, pá. Não, não nada, zero. É, é, zero. É, é triste, é triste zero. porque apá, é uma marca <laughs> que tem um peso gigante. Oh, pá, temos sorte hum. de termos uh, outras coisas que funcionaram e que ganharam claro. Temos tis, as Doc Martins que, que ficaram no mercado por causa das Dr. Martins, ou seja, é um caso raro, um mercado Uau. em que a marca, em que a, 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 o modelo, ou seja, a, a Doc Martins só funcionou à segunda, em Portugal. Só a segunda, sim, sim, tenta... sim. eu acho isso sim, sim, pá, sim, sim, não sim. é? Porque Uau. a primeira vez ninguém, com, ninguém, tinha, ninguém tinha umas Doc Martins originais, meu. <laughs> Ninguém. Era o doutor Martinês e era o Dr. Baiardo. <laughs> Ai, meu Deus, meu Deus. Ah, verdade. É, verdade. É, verdade. é um caso, não. é um caso estranho. É. E é. para todos aí que estão desse lado, nós topamos quando vocês compram calças falsas, porque as cópias da Carhartt balen, um chevelho, não valem um chabelho, meu. Não valem um cu. A gente sabe. Pá, nós sabemos, por isso quando saírem à rua pensem bem que há um gajo que sabe que vocês são uns feitos. São uns feitos. Vamos tirar fotografia, vamos filmar e pôr nas redes sociais. <laughs> muito bem. João, foi um gosto estar à conversa contigo. Obrigado, obrigado. Olha, muito e, hum, e muito obrigado, pá muito obrigado, obrigado também, por um grande abraço para ti e um grande abraço para todos os que estão desse lado um, se quiserem dar um salto à nossa loja um, vou-vos dar um código de desconto tem 5€ se a compra for superior a 50 basta colocarem lá no código pega 5€ tudo intenso extenso um, e tem logo o vosso descontinho e está feito. João, muito obrigado é, mais noite. uma vez um abraço. até a boa até próxima. Boa. Fica bem, tchau. até a próxima. Tchau, tchau.